Satisfação estar aqui no Salão do Automóvel, pela primeira vez nos nossos primeiros 6 anos de idade da Volcano. E nesse salão nós estamos fazendo o lançamento da Luxor Plus, que é essa roda que nós equipamos, um Megane RS, que a Renault gentilmente nos cedeu. É um carro exclusivo, um carro raro, só existem 3 no Brasil, e o carro ficou lindo. Nessa parceria com a Renault, nós também estamos fazendo a roda do Kwid, que é o novo lançamento dessa marca. E temos muita satisfação de estar apresentando tanto a roda quanto o carro. Então venha nos visitar, que vale a pena ver como ficou esse carro, magnífico. A todos, mas principalmente os nossos fãs do Facebook, do Instagram e do YouTube, a virem nos conhecer pessoalmente aqui no Salão do Automóvel. Até o dia 20 estaremos aqui e teremos uma grande satisfação de recepcioná-los. Venham que vale a pena.